Mantém os olhos bem abertos, Madhu, para não deixarmos escapar a medusa de silicone. Estão bem abertos? Estou a ver uma coisa. Onde? Onde? É ela! Olá, ela! Olá! Trouxe o detector de sinal da minha mãe, Sleepy, tal como tu pediste. Boa! Para Júpiter! Ah, esperem! Estou a ver uma coisa ali! Ganímedes, uma das luas de Júpiter e o nono maior objeto do Sistema Solar. 40% da sua superfície é coberta por crateras. Perfeito! Para uma medusa de silicone que não quer ser vista. Vamos a isto! Ver uma verdadeira medusa de silicone vai ser astronómico! Em breve, vão acreditar! Ah, estou a captar uma energia! Será que é a medusa de silicone? Já a conseguimos encontrar? Esperem até eu contar à avó Clappy! Madhu, tu estás a emitir muita energia! Desculpa, só estou em pulgas para conhecer a medusa de silicone! O que é aquilo? Rápido, Glitch! Preciso do meu analisador de marcas! Se a medusa de silicone fosse real, com base nos desenhos, ela flutuava. Não faria essas marcas na superfície lunar, garantidamente. O analisador de marcas nunca se enganou, Maggie. Talvez devêssemos procurar outra coisa. Diz que elas comunicam com pulsos de luz. Eu gosto de luz. Tenho um monte de coisas para fazer um espetáculo de luzes e atrair a medusa de silicone até nós. Acho que podíamos montar as luzes na atmosfera de Júpiter. A Maggie disse que é onde se escondem. Não, eu disse se elas existissem. É possível que a estrutura molecular... Para a atmosfera de Júpiter!